Fala galera, Alexandre Lepes aqui do canal Pronto Pro Jogo. E galera, no vídeo de hoje eu trago para vocês mais um vídeo de Monster Hunter World. Hoje vamos falar das armas Kijar do Kul'Vtarot, mais especificamente Arquitemple de Kul'Vtarot. Eu separei aí 25 armas que me chamaram bastante atenção, vou estar trazendo para vocês nesse vídeo. Separei mais especificamente por elemento e por status e a gente vai mostrando aí. O intuito desse vídeo é ajudar a comunidade aí com algumas armas em destaque e também ajudar a galera aí a ter uma noção de quais armas eles vão procurar em suas caçadas na Arquitemple de Kul'Vtarot. Esse vídeo aqui não vai abordar HBGs e nem LBGs, eu preferi trazer essas armas em um vídeo à parte, ok? A gente vai falar mais de armas corpo a corpo e eu também incluí o arco aqui nesse vídeo, mas LBG e HBG eu vou deixar em outro vídeo por conta das munições que a gente tem que analisar e tudo mais. Preferi separar o conteúdo. Espero que vocês gostem do vídeo. Quem puder dar aquela voadora de dois pés no like ajuda demais no YouTube. Se você não é inscrito no canal, fica o convite para se inscrever. Não esquece de assinar o sininho aí para receber notificação de novos vídeos e lives. Dito isso, sem mais delongas, vamos então aos detalhes. Começando aqui o nosso vídeo, galera, eu gostaria de começar pelo elemento dragão e a arma em destaque seria esse Hunting Horn Kijar Pipe Dragon, que tem ataque 756, já tem afiação branca, 420 de elemento dragão, que é o maior elemento dragão das armas Kijar. E vale destacar que as armas Kijar, os Hunting Horns Kijar, costumam ter já uma melodia para aumentar o ataque elemental, ok? Então você vai buffar ainda mais o seu ataque elemental, deixando essa arma ainda mais interessante. Ela tem ainda o Elder Seal, né, que é o selo de dragão médio, que já vai ajudar também na luta contra os Elder Dragons, né, ajudando você quebrar aquela aura de proteção que a maioria dos Elder Dragons tem. O Teostra, o Kirin, o Nergigante, que tem aqueles espinhos negros. Selo de dragão que vai ajudar também durante as batalhas, ok? Então essa é a nossa primeira arma aí para você já ficar atento. A segunda arma que eu gostaria de destacar de elemento dragão seria a Glaive Kijar, Glaive Decay. O ataque dela 527, já tem afiação branca também, o que já poupa de utilizar artesanato, né? Já ajuda bastante se você usar um Master Torch ali com quatro peças do Behemoth, por exemplo. A afinidade já é positiva, já vai te ajudar a chegar no 100% de afinidade. Elemento de dragão bem alto, 360, podendo ser aumentado ainda com as joias de aumento de ataque de dragão. E tem o selo ancião médio também, que já vai ajudar aí nas batalhas contra os Elder Dragons, beleza? As armas que mais me chamaram a atenção no elemento dragão foram essas duas, ok? Agora a gente já vai falar das armas de raio. Uma arma que me chamou a atenção foi essa lança Kijar Crest Thunder. Ela tem altíssimo elemento de raio, podendo ser aumentado ainda com as joias. Afinidade positiva também, 15%. A afiação padrão dela é azul, mas ela pode alcançar a afiação branca se você colocar a skill artesanato, elevando ela para afiação branca com alto valor de dano elemental, é extremamente válida essa arma. Outra arma que me chamou a atenção foi a Kijar Hammer Thunder. Ela tem 988 de ataque, a afiação é azul, mas pode ser expandida até afiação branca, afinidade 15% e o elemento aí 450 de raio, que pode ainda ser aumentado também. Torna essa arma interessante o bastante para ter a sua atenção, ok? Outra arma em destaque aqui já é a Fel Sword Thunder, o ataque dela é 1008, Sharpness azul. Infelizmente essa arma não chega na afiação branca, mas você pode se manter ali na afiação azul por muito tempo, praticamente toda a batalha. A afinidade dela é 10%, que já ajuda a chegar no 100% de afinidade. Elemento 480 de raio, podendo ser expandido com as joias.
ok? É uma arma que eu acho que vale a pena sim ficar de olho. Tem build aqui no canal para a Fellsword Ice, né? Que eu lancei uma build para Kijar de gelo. Vocês podem fazer as devidas alterações, mudando as joias, né, de gelo para raio. Eu acho que a build vai funcionar bem também para essa arma aqui. Agora vamos falar das armas de elemento de gelo. E eu começo com a Kijar Pipestream, que é um Hunting Horn de gelo, ataque 672, já tem fiação branca que ajuda no dano final com multiplicador de 1.32, afinidade positiva, elemento de gelo 510, que é o maior elemento de gelo das armas Kijar. Lembrando que as armas Kijar têm a melodia que você toca para aumentar ainda mais o ataque elemental, o que torna essa arma interessante para os jogadores de Hunting Horn. A próxima arma é nada mais nada menos que a Kijar Strong Arm Ice Charge Blade de gelo, uma das armas mais procuradas na Arquitempera de Kuv'Taroth. A fiação dela é azul, mas pode chegar à fiação branca, afinidade 20%, que já é uma afinidade positiva. Elemento de gelo altíssimo, 480, podendo ser expandido ainda com as joias. Tipo de frasco elemental que faz dessa arma as explosões dos frascos sejam extremamente fortes. Você aumentando o dano elemental ao máximo com 5 joias de gelo torna essa arma mortífera, tá? Inclusive para Elder Dragons Arctempere, uma das armas mais procuradas, não poderia deixar de estar aqui nessa lista. Próxima arma é a Kijar Fellsword Ice, que é o espadão de gelo, que eu já trouxe até build aqui no canal. Ataque 912, o sharpness é azul, mas chega também na fiação branca, afinidade 20%, elemento de gelo é alto, 450, podendo ser aumentado ainda com as joias de ataque de gelo. Eu gostei bastante desse espadão, fiz o teste em alguns monstros com fraqueza a gelo. Eu acho que vale sim fazer uma build com essa arma, apesar de a gente ter a Ignis Serp aí que tem um dano bruto violento, mas eu particularmente sou o tipo de jogador que gosta de testar um pouco de tudo. Preparo builds para várias armas, independente se existe uma que é a mais poderosa de todas. Fica a dica aí da Kijar Fellsword Ice para a galera que joga DGS. Próxima arma de gelo é o Kijar Hammer Ice, ele tem ataque 988, afinidade 10%, o sharpness é azul, porém pode chegar aí à afiação branca, e o elemento de gelo é 480, também é um elemento bastante alto, pode ser aumentado ainda com as joias, fica a dica também para os jogadores de martelo. Temos ainda esse arco que eu gostei bastante, que é o Kijar Bowstring, que na tradução BR ficou Arco Kijar Legia. É um arco de afinidade positiva também, já tem 330 de elemento de gelo, tem ainda ali revestimento de sono, que é uma boa para você colocar os monstros para dormir, e com elemento crítico já facilita bastante as builds de arco, né? Te poupa aquelas duas partes de ratalos, que normalmente é um limitador das builds de arco. Já ajuda você a colocar mais surto de vigor, ou resistência, ou mais ataque crítico, entre outras coisas que você pode estar personalizando aí na build. Eu acho bem válido esse arco Kijar Legia, ok? Temos ainda uma lança de gelo, que é a Kijar Cret Stream. Gostei também do dano elemental dessa arma. É bastante alto, dá para ser utilizada aí também, já levando em consideração que já tem a fiação branca. Eu acho que para quem curte usar a lança, é uma boa arma aí para você estar enfrentando alguns Elder Dragons Arctempered, tá? Outra arma aqui em destaque é a Kijar Sword Stream, que é uma Long Sword de gelo. Se você pegou essa arma, é uma boa também, ela tem elemento de gelo já bem alto, 390, afinidade é positiva e o sharpness já está na fiação branca, né, que ajuda bastante no dano. É claro, o pessoal sempre fica ali, né, fala da Longsword, Tarot Fire, da Cortadora Divina também, como se não existissem outras armas. Como eu já falei, eu gosto de testar várias armas e fica aqui para você uma dica, né. Até para você que ainda não fez as outras armas ou não conseguiu dropar, é uma ótima opção de Longsword também para estar sendo utilizada.
Aqui a gente já passa para as armas de elemento de fogo. Então aqui, para começar, temos uma lança também, que já Crest King, já tem 390 de ataque elemental, afinidade positiva, afiação branca também, então ela é praticamente idêntica a Kijar de gelo, né? Então é mesmo padrão aí, só mudou mesmo o tipo de elemento. E para quem usa lança, eu acho que vale a pena sim ficar de olho nessa lança Kijar Crest King. Aqui temos uma Longsword que segue quase a mesma ideia da Longsword de gelo, só que o ataque já é maior, né? 627 de ataque. Sharpness já é branco também, que torna a arma mais interessante. Afinidade é maior do que a anterior também, já é 20% de afinidade. E o elemento é 390, igual a Kijar de gelo, podendo ser expandido. É uma arma também que merece atenção aí para a galera que joga de Longsword. Outra opção que temos aqui é o Kijar Bulking, que é um arco de fogo. Ataque 234, afinidade positiva 15%, elemento de fogo 270. Claro que a gente tem aí alguns outros arcos, né? Como o próprio arco do Anjanar, já tem mais ataque elemental. Porém, ainda assim é um arco válido devido ao fato de já ter elemento crítico. Ok? Permite em algumas builds específicas, se você está querendo algumas skills adicionais, vai te permitir fazer a build da forma que você quer, porque vai te poupar aquelas duas peças de ratalos, e por isso sim, eu acho que esse arco aqui é válido também e merece a sua atenção. Finalizamos aqui então as armas de fogo. Eu vou citar uma arma basicamente só de explosão. As armas de explosão que já não me chamaram muita atenção, mas dentre elas eu separei aqui esse espadão que já Fel Sword Magma, que tem o maior dano de explosão das armas que já. Ele tem 480, afinidade é positiva, ele tem afiação azul. Infelizmente essa arma não chega na afiação branca, o que já tira um pouquinho do brilho dela, né? Porém, se alguém tiver querendo fazer uma build de explosão, essa é a arma que tem o maior elemento de explosão das armas que já. E foi a única assim que realmente me chamou a atenção de status de explosão, beleza? Vamos falar agora das armas de água. Começo aqui pela Kijar Buster Water, que é uma Gun Lance de água. O ataque dela é 437, o Sharpness padrão é azul, mas ela chega na afiação branca, afinidade positiva e elemento de água bem alto, ok? Ela tem aí 420 de elemento de água e o tipo de morteiro dela é o amplo, level 4. É uma arma muito boa para você estar utilizando aquela estratégia de dar os tiros e recarregar. Dá tiro, recarrega, dá tiro, recarrega, ou dá tiro, estocada e recarrega. Basicamente, né, que é os tiros com bolinha e você recarrega com bolinha R2 ali usando a Gun Lance, né? Ou você pode dar estocada junto, dar estocada, depois um tiro, vai repetindo isso, uma estocada, tiro, recarrega. Basicamente a vantagem aqui é que você independe da parte do monstro que você está acertando, se é uma parte dura, se é uma parte fraca, você sempre vai tirar o mesmo dano. E o Shelling Level é level 4, né, que é o maior Shelling Level aí das Gun Lances, já torna essa arma extremamente interessante junto com a outra Tarot Water, né, que a gente tem também. Outra opção que a gente tem aqui é um Martelo de Água, o Kijar Hammer Water, raridade 8, ataque 1040. A afiação padrão dele é azul, porém chega na afiação branca, afinidade já é positiva. Elemento de água 390, pode ser expandido com as joias também. É uma opção também para quem joga de martelo, tá? É uma opção aí que eu acho que vale a sua atenção. Juntamente com esse martelo, temos uma Longsword de água também, ataque 611. O Sharpness azul chega também na afiação branca, afinidade é positiva. O elemento de água 390. Eu cheguei a fazer uma build também utilizando essa arma aqui no canal, vale a pena dar uma conferida. Basicamente naquela build que eu fiz, eu coloquei artesanato 5, mas coloquem uma peça a mais aí do Behemoth, que você vai conseguir o Master Touch, é mais interessante, vai te poupar as joias de artesanato, tá? Próxima arma, a gente vai agora falar das armas de status de paralisia.
E uma arma que me chamou a atenção aqui foi essa espada escudo de paralisia. Ela tem ataque 252, afinidade positiva, 210 já de paralisia, de dano de paralisia. Uma arma muito boa para ser utilizada para suporte, né? Você pode combinar ela aí com alcance amplo, ela vai ajudar na montaria dos monstros também e consequentemente vai ajudar muito no dano de paralise, né? Espada e escudo são uma das melhores armas aí para você dar dano de status. Uma excelente arma para ser utilizada para suporte. Se você pegou, já monta uma buildzinha de suporte aí que vale muito a pena essa espada e escudo. Uma outra arma que chama a atenção aqui é que Jafel Sword Nambi, que é uma Great Sword com ataque 840. Sharpness é azul, mas chega na fiação branca, afinidade positiva. E também tem dano de paralisia 480, né? Status de paralisia 480, que pode ser aumentado ainda. É uma ótima opção para o cara que quer dar dano e ao mesmo tempo ajudar o time, né? Dando paralisia no monstro. Eu acho que é válida também para quem quer jogar mais ou menos com essa estratégia quando está jogando em co-op. Outra arma também que pode servir para quando você está jogando em co-op, que é ajudar o time de certa forma com um suporte, né? Porque querendo ou não, paralisia, quando você causa dano de paralisia, você está ajudando o time, né? Então é essa Kijar Strong Arm Nambi, que é uma Charge Blade Paralisia. Fiz alguns testes com ela, é legal. Ela tem 648 de ataque. O Sharpness dela é azul, mas chega também na fiação branca. A afinidade é positiva, tem 330 de dano de paralisia. E os frascos são do tipo de impacto, né? Então você basicamente vai utilizar aí artilharia para aumentar o dano dessa arma. Ok? Mas o dano indireto aí que vai ajudar quando você estiver jogando co-op. Para solo eu não indico tanto essa arma, mas para co-op, se você quiser usar uma Charge Blade de paralisia, fica a dica dessa Charge Blade Strong Arm Nambi, ok? Uma outra arma de paralisia interessante é a Kijar Glaive Paralyzes, né? Ataque 620, afiação branca, afinidade já positiva também, elemento de paralisia 210. Inclusive em uma live recente enfrentamos o Arquitemple de Shinogiva e um dos membros estava usando a Kijar Glaive Paralysis e paralisou bastante o Arquitemple de Shinogiva durante a batalha, tá? Deve ter paralisado umas 4 ou 5 vezes e para você que está jogando no co-op é uma ótima opção também para ajudar o time. Enquanto você causa dano, você ainda ajuda o time paralisando o monstro, ok? Fica a dica dessa Glaive de paralisia Kijar Glaive Paralysis. Para fechar o nosso vídeo, a última arma de paralisia é a Kijar Axis Paralyzer, que é um transmachado de paralisia, ataque 700, a fiação é azul, infelizmente não chega na fiação branca, afinidade é positiva, dano de paralisia 330, porém é bem interessante porque o transmachado é uma arma muito boa quando se fala em aplicar danos de status, ok? Então fica a dica do Kijar Axis Paralyze, acho que também é válido para quando você estiver jogando aí no co-op ajudando a galera, beleza? Dito isso, a gente fecha aqui a nossa lista de 25 armas Kijar de destaque. Eu espero que tenha ajudado vocês. Se tem outras armas que não apareceram aqui, lembrando que eu vou fazer um vídeo à parte para HBG e LBG, então se não aparecer nenhuma LBG ou HBG aqui, saiba que é porque vai ter um vídeo à parte só para isso. Deixa aí nos comentários se tem alguma outra arma de destaque para a galera ficar sabendo. É claro que é difícil você mencionar todas, então tentei separar algumas, mas é claro, pode ser que alguém queira citar outras armas de destaque e eu deixo aí o espaço dos comentários para a gente discutir sobre isso, para vocês citarem outras armas que são destaque na opinião de vocês, beleza? Isso vai contribuir bastante para a comunidade Monster Hunter. No mais é isso, se gostaram do vídeo não esquece daquele like, ajuda demais aqui no YouTube. Se não é inscrito no canal,